Olá, nós somos os Civic e próximo dia 26 e próximo dia 26 de Fevereiro vamos estar no Santiago Alquimista com os Slamal e os Brit 77 de Londres. O evento Rockland Tribe. Olá a todos, o meu nome é Tobel, sou o vocalista do Slamal e estou aqui hoje para vos convidar a estarem presentes no próximo dia 26 de Fevereiro no Santiago Alquimista em Lisboa por uma grande noite de rock a contar com a presença dos Civic, Slamal e Brit 77. Apareçam! Olá Portugal, this is Stuart from Brit 77. Eu sou o Joey de Brit 77. Nós vamos estar ao vivo no Lisboa no dia 26 de Fevereiro no Santiago Alquimista com os nossos amigos da Rockline Tribe. Looking forward to playing there! See you in the pit!